Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, eu sou o Bruno, eu sou colecionador de material da Björk e hoje eu estou aqui para falar a respeito dos singles do Volta. Se você ainda não conferiu, eu fiz um vídeo recentemente falando sobre o álbum. Esse vídeo eu vou dividir em duas partes, tá? Para ele não ficar muito extenso. Então já ativa as notificações, já se inscreve aqui no canal também para saber quando eu postar a segunda parte. E eu espero que vocês gostem. O primeiro single do Volta foi lançado em abril de 2007 e a música que foi escolhida foi Earth Intruders. A Björk estava numa viagem indo para Nova York e aí ela teve um sonho, e nesse sonho um tsunami de milhões de pessoas afetadas pela pobreza dominavam tudo, né? Inclusive engoliam o avião onde ela estava, engoliam a Casa Branca. E essa manifestação inconsciente do sonho dela tem a ver com uma viagem que ela fez para a Indonésia um tempo antes para visitar a região que foi afetada pelo tsunami em 2004. E esse tsunami ele matou cerca de 230 mil pessoas. Então assim, a Björk ela ficou muito impactada com a beleza do local e ao mesmo tempo também com a devastação, né? Com o cheiro de morte que tinha no ar, mesmo depois de um ano da tragédia. Essa daqui é a foto da capa, sem as fontes que mal dá pra ler. E aqui é a letra da música. E aí conforme a gente vai tirando as camadas, tem um trecho. A letra da música tem como pano de fundo esses temas que eu mencionei, e ela é uma música bem rítmica, bem tribal, dançante, e ao mesmo tempo eu acho que ela é uma música bastante agressiva. Essa edição em multiformato, ela traz 2 vinis com os remixes e com o single, e também ela traz um CD e um DVD. Vou mostrar para vocês agora. Esse aqui é o DVD. E esse daqui é o CD. O videoclipe de Earth Intruders foi dirigido pelo Michel Ocelot. Ele é um animador francês que é conhecido mundialmente pelo personagem Kirikou, que inclusive foi quem levou a Björk a procurar o trabalho do Michel, né, para direção. Ele nunca tinha feito esse tipo de trabalho, mas ele aceitou, sabendo quem era a Björk. E eu acho que esse clipe ele dá vida à essência onírica, surrealista da música, né? E é como se ele estivesse personificando mesmo esse sonho que ela teve, onde uma tribo invade o ambiente ali do sonho dela. O dançarino que aparece fazendo as coreografias no clipe, inicialmente tinha sido selecionado só para participar do musical Kirikou Carrabá, que é a versão do desenho, né, colocada no teatro, só que ele acabou dando vida também ao Kirikou no clipe da Björk. Se você ainda não assistiu esse desenho, assista que você vai entender qual que é a conexão entre esses dois universos. E eu vou deixar aqui também uma entrevista do Michel Ocelot falando sobre o processo criativo do clipe,
Apesar dela estar em francês, é só você colocar a legenda automática que dá pra ter mais ou menos uma noção ali do que ele tá falando. Aqui a gente tem 4 versões de Earth Intruders. A minha favorita é a Exchange Remix, que foi feita pelo Alex, que era do Spank Rock. Inclusive, se vocês não conhecem Spank Rock, eu recomendo que vocês escutem o primeiro álbum deles, que eu acho que foi o que fez mais sucesso, que é o Yo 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 Yo, e também o The Upside. O segundo single do Volta foi lançado em julho de 2007 e também foi uma música coproduzida em parceria com o Danja e com o Timbaland, que foi Innocence. Essa música, a letra dela fala sobre a inocência na juventude e como ela torna a gente intocável, destemido, né? A gente não tem medo de nada quando a gente é jovem. Saudades desse tempo, inclusive. E eu acho que ela é a música que chega mais próxima, assim, do trabalho do Timbaland, né? E ao mesmo tempo eu também acho que ela é a música mais pop do disco. Aqui é a mesma coisa, a imagem sem a fonte. O videoclipe de Innocence, ele surgiu através de uma competição que a Björk lançou no site dela. Na época ela fez uma página especial para essa competição, dando instruções a respeito de como seria, né? E também ela disponibilizou alguns arquivos para ajudar os artistas que enviassem o vídeo para lá. Ela disponibilizou a letra em PDF, acho que ela disponibilizou um trecho da música também e algumas imagens, alguns acessórios para serem utilizados. No final das contas foram cerca de 500 inscrições, mas somente 10 foram selecionados pela Björk. Eu sei que teve gente do mundo inteiro que se inscreveu, né, que enviou o vídeo. Inclusive, se eu não me engano, teve brasileiro nos vídeos finais, eu não me recordo agora, mas eu sei que teve brasileiro que enviou o vídeo. Eu vou deixar aqui o vídeo da Mabel para vocês assistirem. Vou deixar no link aqui na descrição do vídeo. Eu achei que ele ficou muito dinâmico, a edição desse vídeo ficou muito legal. Às vezes eu assisto ele aqui, inclusive eu avisei para ela que eu ia colocar aqui no vídeo. Um beijo para você, Mabel. E infelizmente esse vídeo ele não chegou a ser selecionado para a final. E aí depois dessa definição dos 10 finalistas, né, a Björk disponibilizou esses vídeos para serem assistidos no site e abriu uma votação para saber qual que era o melhor. Eu sinceramente não acho que esse vídeo ele era digno de ganhar o primeiro lugar, apesar dele ser muito bem feito, muito bom. Mas eu tenho um outro vídeo preferido, eu não lembro exatamente agora de quem é, mas ele parece um jogo de videogame. Se der eu coloco aqui na edição final para vocês verem. Aqui é o mesmo esquema, a gente tem o CD e o DVD, e a parte boa é que o DVD ele contém, além desse clipe, que foi o clipe oficial, as outras versões também. Então aí quem acabou votando nas outras opções ainda tem disponível o DVD para poder assistir e curtir esses clipes, que são bem diferentes e são bem divertidos. A Björk escolheu para esse single 6 remixes, sendo um deles o meu favorito, que é o remix do Ghost Digital, que se chama Untouchable Innocence Still Amazes. E o Ghost Digital, para quem não sabe, é o projeto do Inar, que é o cara que dividiu os vocais com a Björk na época do Sugar Cubes. Então tem uma parte desse remix que ele recita, né? E aí me remete a essa fase da carreira da Björk. E ao mesmo tempo também me remete à letra da música, né? Que fala sobre a juventude, sobre a inocência da juventude,
É uma música super dançante, super divertida, mais ainda do que a versão original dela. Se você não conhece, eu recomendo porque eu tenho certeza que vocês vão gostar. O terceiro single do Volta foi lançado em 1º de janeiro de 2008 e a música que foi escolhida foi Declare Independence. A letra dessa música fala sobre independência, né, como se fosse um hino punk. E a Björk já disse numa entrevista que quando ela escreveu essa letra ela estava pensando na Groenlândia e nas Ilhas Faroé, que são regiões dependentes da Dinamarca. A Islândia já foi dependente da Dinamarca e ela conquistou a independência só em 1944. Além dessa interpretação política, né, da letra, a Björk também já disse em uma entrevista que para ela, toda vez que começa a tocar essa música, ela começa a rir, porque é como se a gente estivesse falando para alguém que está num relacionamento lixo, para a pessoa sair do relacionamento. É uma interpretação divertida. O videoclipe dessa música foi dirigido pelo Michel Gondry e ele não tem nenhum trabalho digital. Eu não sei se eu já comentei isso com vocês aqui, mas eu gosto muito dos clipes da Björk que não tem trabalho digital, não tem avatares. E esse clipe foi o caso, né? Ele mostra a Björk comandando um exército de pessoas que parece que elas estão alienadas ali, andando, parecem zumbis. E ela vai espalhando essa mensagem da música, né? A música é bem repetitiva e no decorrer da música as coisas começam a se movimentar, né? Ela vai ficando mais animada e aí tem todo um projeto assim de fios, é uma construção bem interessante. E aí conforme eles vão se movimentando, aí vai ficando cheio de cores. E tem a participação do Mark Bell, do saudoso Mark Bell também nesse videoclipe. Eu gosto bastante dele. Uma outra curiosidade também, já que a gente está falando do Mark Bell, é que essa música, na verdade, ela era um instrumental que ele costumava tocar em alguns shows do LFO, e aí ele acabou dando de presente para Björk, assim como I Go Humble e Nature is Ancient, e aí ela só fez a letra da música, né? Enfim, saudades do Mark Bell. Eu tenho um apreço muito grande por esse box, especialmente, porque ele foi o primeiro single da Björk que eu comprei importado. Na verdade, foi o primeiro single que eu comprei. E foi aqui que começou toda essa loucura, né? Até a gente chegar nesse vídeo que você está assistindo hoje. Então, agradeçam a Declare Independence. Ou não. Essa música, ela tem alguns acontecimentos que foram bem conturbados assim na carreira da Björk, né? Porque em um show ela homenageou Kosovo, na época em que eles estavam conquistando a independência. Até hoje isso não aconteceu totalmente, né? E aí ela teve um show cancelado na Sérvia por causa disso. Ela também, quando foi fazer um show na China, ela no final da música começou a sussurrar no microfone Tibete, Tibete. E graças a isso ela quase foi banida da China. E além disso também depois o governo chinês ele começou a aplicar umas políticas de limitação de apresentação de artistas de fora da China. Aqui eu já mostrei. Além de Kosovo e do Tibete, a Björk também ofereceu essa música para o País Basco, quando ela fez show na Espanha. Mesma coisa, CD e DVD.
Pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, já sabe o que tem que fazer. E deem o seu like ou o seu dislike. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreva. Ative as notificações para saber quando eu postar conteúdo novo. E a gente se vê na parte 2 desse vídeo. Tchau!